Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews, comigo Jorge e de novo com a nossa amiga Ana. Olá. Estamos na apresentação nacional da Amarok, a nova Amarok. Acho que lhe chamam o Amarok, mas eu como vejo isto como uma pick-up, é a Amarok. Estamos aqui na zona do Oeste, portanto, eu não sei muito bem como é que isto vai ser hoje. Eu depois, evidentemente, que mais tarde posso ter um contacto mais intenso, até à semelhança do que fiz com a Ranger, porque temos aqui até muito Ranger. Agora, em parceria, como vocês sabem, começou na Caddy também, a Caddy, a Torneo Connect, já cheguei a trazer isso. A Caddy não trouxe. Mas eu depois queria fazer, se calhar, algo um bocadinho mais intenso, fora de estrada e tal, porque isto consegue ser uma pick-up, já sabemos, para vários tipos de uso e para o meu estilo até bem divertida. E, portanto, isto fora de estrada é, sem dúvida, uma diversão. E, portanto, depois, se calhar, poderei ter assim um contacto com outra, até porque a motorização que tenho aqui hoje nem é a motorização talvez mais interessante. Aliás, a mais interessante de todas, nem sei até que ponto é que só vem por encomenda, porque isto pode ter a gasolina também, 2.3. Mas o V6 a diesel 3 litros será certamente o mais interessante e, portanto, depois de poder ter um contacto com esse, assim o farei. O ar-condicionado está muito calor aqui no Oeste. Mas pronto, hoje temos aqui, e portanto eles montaram aqui um percurso, também um percurso um off-road no final, e portanto eu não sei muito bem como é que isto vai decorrer, mas as informações sobre ela eu se calhar posso vos dar já enquanto damos aqui uma voltinha. E portanto isto para vos dizer que se calhar o vídeo vai ser um bocadinho diferente, se calhar um bocadinho mais rápido, mas só aqui a primeira introdução, a primeira abordagem à nova Amarok, porque é a primeira vez que eu estou sentado na nova Amarok, que estou a experimentar, já depois de ter experimentado a Ranger, e como é sabido, muito interessante, eu gosto imenso, ela também. Eu prefiro mil vezes a Ranger. Pronto, eu gosto imenso da Ranger, a Raptor incrível, das minhas pick-ups preferidas, aliás, acho que é a minha pick-up preferida do momento. Sendo que lá está, esta Amarok também pode, também está disponível, como vos digo, não tenho a certeza se no nosso mercado, porque não aparece nos pressários, vá. Mas acho que não aparece nos pressários, mas acho que dá para... Pronto, porque há algumas versões que não aparecem, por exemplo, a versão base de trabalho, aquela típica branca com os para-choques em plástico e as jantes de aço, não aparece. Mas podem encomendar. Qual é que era a outra? Não era a Aventura, mas havia outra. Há uma outra que também... Ah, a Pan-Americana. É isso. A Pan-Americana, porque ela tem Lifestyle, Pan-Americana e Aventura. A Aventura é o topo, com o 3 litros, reservado ao 3 litros V6. Essa está, mas, por exemplo, a Pan-Americana não, mas funciona por encomenda. Eu acredito que eu bloco a gasolina também, e há de ser certamente interessante também, mas pronto, é aquele aspecto da Raptor que eu adoro. Mas bem, deixemos a Raptor hoje, e a Ranger, e hoje vamos nos focar aqui na Amarok. Ora, esta aqui, ela foi concebida na Alemanha e na Austrália, mas produzida na África do Sul, à semelhança da Raptor, da Ranger também. E, portanto, isto, no fundo, o que é que poderá estar aqui em questão? É que o tempo de espera é grande para este carro, 8 a 10 meses, porque lá está, depois tem que ir para a Alemanha, Setúbal, só depois é a Zambuja. De barco, pronto, é muito tempo. A África do Sul, como podem calcular, e, portanto, há aqui um tempo de espera em toda esta logística, que é um bocadinho chata. Mas pronto, é encomendá-la um quanto antes. Quanto mais sendo encomendá-la, mais depressa a recebem. Está completamente diferente, não tem nada a ver com a anterior à Amarok. A anterior era, de facto, de uma vaga, de uma série de modelos bem diferentes da Volkswagen. Esta aqui é mais moderna, enfim, tem, sem dúvida alguma, mesmo a nível tecnológico, tem muito mais coisas. Depois também vem a velha questão, se calhar muitos de vocês perguntam, será que faz sentido numa pick-up? Porque lá está, temos que perceber até que ponto é que... Porque há muita gente, há efetivamente muita gente, que utiliza isto para trabalho. E para trabalho, muitas das coisas que nós temos aqui não fazem sentido, se calhar. Mas para lazer, já fazem um pouco mais. Eu acho que tem que se adequar a Amarok a cada um de vocês e a cada estilo. A quem se calhar quer isto mais como veículo de lazer, de luxo, de se calhar uma Aventura, uma Pan-Americana, vai assentar melhor. Todos os outros com uma Life, atenção, porque uma Life ou uma Style, que é o que nós temos aqui hoje, a diesel 2 litros, já vão ficar bem servidos, porque o carro já tem efetivamente tudo e mais alguma coisa. Já temos um carro recheado de tudo. Volto a repetir, muitas das coisas que até estão aqui, para quem quer utilizar mesmo esta somente para trabalho, já é demais. É isso que eu ia dizer, e, portanto, este tablet todo aqui... Pronto, isto é muito hostil também do que temos na... É muito hostil do que temos também na Ranger. Sim, o analógico agora, o quadrante agora é tudo digital, já não temos o analógico. Se calhar podemos começar por falar aqui um bocadinho do interior, ou do preço. Esta versão, o Style, começa abaixo dos 46 mil euros. Pronto, o que temos aqui no fundo é um Style e, pelo que eu percebi na apresentação, o modelo mais vendido, com mais procura, é o normal, porque é aquele intermédio de preço, equipamento, performance,
Portanto, já se espera isso. Claro que depois as Pan-Americana e a Aventura vão ser para um nicho, aquele nicho de pick-up premium, o que temos como pick-up premium, que é raro. Tínhamos a Mercedes, a Classe X, já não temos. Pronto, tínhamos de facto a Amarok até chegar a esta. A Ranger, dependendo de versão, de qual versão considerarem, também pode ser tida como tal, até porque aqui de facto as semelhanças são por demais evidentes. Mas pronto, é efetivamente aqui uma presença forte num segmento premium de pick-up que não tínhamos muito. E portanto, aí é mais tido uma aventura. Esta Style, eu acho que é talvez o melhor desses dois mundos. Já conjuga, por exemplo, estou a olhar para os materiais, já tem aqui um equilíbrio entre o conforto, a tecnologia, os materiais e provavelmente com a performance e uso para trabalho ou para outro tipo de uso. Mas pronto, este aqui arrancam abaixo dos 46 mil euros. Esta unidade aqui de PVP, se calhar vão dar mais ou menos isso. Pá, mas o preço da aventura que é mesmo já preço de prémio no nosso mercado. E depois atenção aqui a outra coisa, porque isto tem a ver com a fiscalidade. Esta, que era isso que eles estavam a dizer, de facto faz sentido. A Amarok estava muito limitada, porque a Amarok, nós tínhamos a Amarok disponível com o V6 somente. Portanto, isso a nível de Yukes e tal é uma loucura no nosso mercado. Esta aqui já vem com 2 litros, 4 cilindros, ou biturbo. E, portanto, já tem uma fiscalidade um bocadinho mais ajustada à nossa realidade. Também continua a ter o V6, mas esta, efetivamente, é que fará mais sentido para a carteira dos portugueses. E, portanto, isso aqui é uma mais-valia para a Amarok e eles acreditam que isto provavelmente vai vender muito mais graças a isso. Vamos ver. Teve benefícios da empresa, não sei se... Pois, isso não sei. Agora, o que sei é que o preço da aventura é muito elevado, mais de 60 mil euros. Não é? Sim, sim. Portanto, aquilo facilmente PVP passa aos 70, ou chega aos 70. Portanto, é um preço, de facto, já abusado. Até um extra ou outro... Pronto, já podem colocar. E lá está, eles estavam a dizer, isto de base já traz muita coisa, não há aqui muito mais coisas que possam colocar, só de tipo opcionais. A caixa lá atrás, a tampa para tapar o roller, para tapar a caixa, mas isso já vem, por exemplo, na aventura. Já... Mas são alguns opcionais, outros padrões de jantes, as barras. Por exemplo, a aventura já tem umas coisas mais exclusivas, as jantes são muito mais vistosas, tem uma espécie de spoiler também ali na caixa. Pronto, é mais interessante. Está em desenvolvimento o pack R-Line. Isto é muito interessante porque em pickups não é muito comum ver packs desportivos, que é o pack desportivo da Volkswagen. Estou curioso por isso. Está em desenvolvimento, acho que ainda não, creio que ainda não está disponível. Epá, mas sem dúvida, eu lembro muito da anterior. Eu sempre gostei da Amarok. Eu ensaio, está no canal. Quem quiser pode ir pesquisar e comparar com esta. Eu já gostava imenso da Amarok, eu gostei imenso. Epá, acho que era uma pickup muito singular, sinceramente, muito singular. Eu gostava, o bloco V6 era interessante. Inclusive, é mais potente do que este que temos agora no 3 litros. Eu gostava muito, mas de facto é totalmente diferente esta nova Amarok. Agora estamos aqui parados, vamos fazer, creio que nós vamos ter aqui um percurso de gravilha, de longa. Ah, este era o sítio para trocarmos de condutor, mas ela não. Não, deixa-te a experiência, porque isto aqui para. Ela não vai querer experimentar para já a Amarok. Para já mas não, é um tipo de carro que gostas. Adoro, só quero conduzir em campo, né? Aqui pois. Alcatrão, para isto ando no Eli. Pronto, e portanto eu é que vou assumir aqui os comandos da Amarok, mas depois vamos ter de facto, como eu vos disse no final, uma pista que está montada para utilizarmos os modos de condução, que são vários, para fazermos uso disto. Pronto, pá, só ali uma brincadeira, mas isto quer é campo, sem dúvida alguma. Estes carros querem é campo. Ah, uma coisa posso já dizer, o poder de reboque é maior, é superior à anterior. A anterior acho que eram 3200, estas são 3500 rebocáveis. É bom tirar os barquinhos da água para levar os cavalinhos, pronto, todas essas coisas. De facto os clientes deste carro gostam de utilizar, não é? É o pressuposto. Que de facto as pick-ups são muito caracterizadas por ter um poder de rebocável grande. Assim, pelo preço dela, eu imagino mais isto a ir tirar um barquinho de água do que andar aí no meio do mato cheio de lama. Depende, lá está. Isso eu vejo mais para lazer. Para lazer, uma aventura é mais para isso. Para levar o barco para a barragem, para andar, pronto, isso é mais para lazer e de facto para outras carteiras. Quem quer utilizar isto para trabalho, ele tem preços bem mais interessantes. Aliás, de base começa abaixo dos 40 mil euros. Pode começar abaixo dos 40 mil euros. Sim, estava ali 30, portanto, mas não pronto, sei se facto... não tem ainda os impostos. Pois, mas de facto, quem quer isto para trabalho, ela tem um preço bem mais interessante, que alinha mais com o que temos aí de pick-ups da praça. Pronto, segundo a marca diz, com um refinamento um bocadinho diferente. Eu vou já direto ao assunto e posso dizer, vou falar do interior. Isto é praticamente tudo fora. E portanto, claro que tem aqui... Supostamente é... Claro que tem aqui alguns elementos lógicos da Volkswagen. Aliás, o volante é o que me faz parecer mais Volkswagen anteriores, porque nem é o volante atualizado, com aqueles botões sensitivos que eu nem gosto muito, portanto, ainda bem, preserva aqui algo analógico. Até na consola temos alguns botões, principalmente para o volume, eu gosto disso. Mas eu posso dizer já, nas portas isto é tudo fora, botões é tudo fora, aqui para os vidros é tudo fora, esta alavanca da nova Ranger também é tudo fora, o seletor é fora, isto é fora, é tudo fora praticamente. Portanto, de facto, nota-se aqui, esta parceria é por demais evidente. Aliás, este elemento aqui por cima, nem sei se isto é pele ou imitação, é assim meio aborrachado. Aqui na zona do tablier
não é bem plástico, é forrado, sim. Pá, depois tem lá está um ou outro elemento um bocadinho melhor, se calhar. Isto aqui imitar madeira, parece-me. Temos um porta-luvas superior e o outro de baixo. Os tofos, provavelmente também aqui. E parece-me o padrão um pouco Volkswagen. Eles conjugam pele com alcântara, eu adoro. De facto, está aqui alcântara. E dois tons, tem um cinza e um preto. Com os pespontos em branco. O que é? Eu acho confortáveis. Não, bem confortáveis, são extremamente até confortáveis. O que eu estou a pensar é que, imagina, um uso em campo, também não sei como é que são, pois, os tofos lá está. Sim, mas lá está, da versão mesmo de trabalho. Tu no campo isso andas é constantemente a entrar e a sair. Sim, tens de ver vai sujar e tal. Tens de ver uma vinha, qualquer coisa. Entras e sais, não é sujar, vai andar sempre a roçar, não sei, sim, a durabilidade. Sim, são materiais que desgastam facilmente, sim, lógico, mas lá está, as versões mais base de trabalho, por norma, tem o tipo de materiais. Os tofos acho que são em tecido. Portanto, mais para esse tipo de condições. Cada coisa, é o que eu estava a dizer, cada carro tem que ser ajustado à realidade de cada pessoa. Portanto, temos de perceber para o que é que queremos uma Amarok. Eu posso já dizer, nós fizemos já um bocadinho de estrada, alcatrão, tudo alcatrão, isto no modo, e por acaso isto tinha andado no modo, isto estava, nem me apercebi, estava no, na tração integral, mas pronto, ela por defeito está sempre na tração traseira, que é onde deve de andar, depois ajusta, faz esse ajuste, mas nós fizemos um bocado de alcatrão e achei o carro bem confortável, para pick-up, por norma, nota-se outro tipo de assento, de suspensão, às vezes até um bocadinho mais agressivo, e eu gostei aqui da carrinha, o pouco que fizemos de alcatrão. Mas bem, a caixa vai até 10 velocidades, é conhecida também da Ford, é ajustável, é um mecanismo um bocadinho diferente. Temos aqui o nosso seletor, todo este elemento aqui a imitar madeira, porta-copos adaptativo, o nosso apoio de braço, bastante arrumação, isso é bom para as pick-ups, convém termos muita arrumação nas portas também. Mas o que eu estava a dizer, em termos de materiais, ele tem as superfícies mais ou menos revestidas com material soft, aqui por exemplo para apoiar o braço. Depois já encontramos alguns plásticos. Sim. Nesta zona também é pele para apoiar e cá em baixo mais plásticos, mas como vos digo, recheada com espaço de arrumação grandes, principalmente nas portas, que é bom, por exemplo temos as garrafas. O quadrante digital, configurável, esse é muito típico, não vale a pena estar muito a focar porque é semelhante a outros Volkswagen, com rotações, velocímetro, no meio projeta consumos, dados da viagem, assistentes à condução, temos shortcuts para isso tudo. Posso dizer que ela está a fazer 17.7, isto são carros novos, portanto é normal, ainda está a estabelecer, comecei com 18.1, está em 17.7, exato. Ali vemos ainda o seletor, para se percebermos onde é que está, pois é, ela tem 77 km, está de facto nova. Mas eu gosto aqui deste plano, pá, gosto que tenham mantido algo um bocadinho a fazer referência a modelos da Volkswagen um pouco mais anteriores e bem mais analógico. Operamos o quadrante aqui com estes botões e isto para o cruise control, que é adaptativo, temos assistente de faixa, tudo isso. Esta é de facto uma assistente aglomorto, temos tudo. É de facto uma pick-up dos tempos modernos e, portanto, adequada à realidade e não deixa de ser um carro seguro. E, portanto, é efetivamente um carro muito seguro, não tem nada a ver com pick-ups anteriores, já recheado de assistentes à condução. Pronto, um carro atual e que se tem que, no fundo, cumprir determinados padrões da Volkswagen, que é normal. O nosso tablet, isto tem 10 ou 12, pronto, é aqui o elemento de destaque do interior, do touch, podem pegar o telefone, Apple CarPlay, tudo isso, navegação, é o normal. Eu aqui o que destaco são os gráficos, eu gosto, os gráficos também são conhecidos da Ford. Temos o telefone, só para emparelhar, temos aqui o veículo, calma, temos aqui o nosso veículo, o que é que ele me dá aqui, os modos de condução, exatamente, temos uma série de funcionalidades, vocês perdem-se também aqui dentro, é perder um bocadinho de tempo, de facto. E depois ainda temos por baixo zona da climatização, bancos aquecidos, 3 níveis, portanto, como vos digo, esta por ser o style já vem com mais equipamento comparativamente às versões base, portanto, é mesmo aquela que está no intermédio, portanto, selecionamos isto tudo aqui, por exemplo, temperatura, pois é tudo sliders, exato, é tudo sliders para a temperatura, para a ventilação, é praticamente tudo sliders. Aliás, o ecrã é todo touch, portanto já não estaríamos à espera de outra coisa, é o normal. Depois temos é só um shortcut, se eu gosto, por exemplo, a parque, menu do clima, assistentes à condução e os modos de condução. Modos de condução, para além do que é normal, porque isto é um 4Motion, um veículo de tração integral, como vos digo, por defeito sempre para o eixo traseiro. Temos o Eco, para optimizar os consumos, um bocadinho mais poupado e mais preocupado com as emissões. E depois, rebocar e transportar, que é um modo específico para fora de estrada. Ele aqui indica-me logo que tenho que colocar o carro em tração integral. Depois temos o lama, terra, escorregadio, neve e areia intensa. Já sabemos que ele aqui vai fazendo um ajuste com o diferencial e com o próprio controle de tração. Aliás, existem aqui modos onde ele, por norma, desliga logo o controle para nos permitir mais liberdade de carroçaria fora de estrada. E, portanto, é o típico e já conhecido. Agora vou colocar o normal porque ainda estamos em alcatrão. Ou então, se quiserem, temos depois uns botões aqui em baixo para forçar o nosso Hill Descent, que é no fundo nada mais nada menos que o cruise control para fora de estrada, ele vai a travar o carro numa descida íngreme. Podemos desligar por nós o controle de estabilidade, eu agora, por exemplo, vou já desligar. É JTM Reviews, normal. Tração traseira, não, mas vou passar isto para tração traseira e controle desligado. Portanto, aqui temos de facto já
um carrinho mais ao meu gosto. Sinto falta aqui de umas patilhas, é verdade, agora que eu reparei. Temos o nosso seletor, mas não tenho patilhas. É um carro para campo, é um claro. Carro para rádio. Claro, mas sinto falta aqui de umas patilhas, pá. Para ter mais interação com isto, uma relação mais mecânica. E depois temos o botão para o bloqueio do diferencial. Uma coisa interessante, acho que é a inovação aqui nesta, é que vocês, por exemplo, agora estão em tração traseira, ok? Está tudo para este traseiro, mas se eu quiser chegar a uma situação um bocadinho em que uma das rodas está metida em areia ou a patinar, eu posso bloquear o diferencial e não preciso meter o carro em tração integral para sair de lá, ok? Saio só bloqueando o diferencial, isso é bom. E então depois, o nosso manípulo, típico manípulo para controlar aqui os diferenciais e as trações e isso. Temos as altas, as baixas, o 4 automático, pronto, onde ele faz a gestão, era o que eu estava a dizer, ele ajusta, pode passar de 2 a 4, ou então vocês depois forçam o eixo terceiro, no fundo é isso que nós temos, e em todos eles ele vai fazendo, como eu vos disse, o ajuste com o diferencial e com o controle de tração. Portanto, este para mim é o modo que eu mais gosto para uma pick-up, porque eu gosto off-road, como vocês sabem muito, gostava de fazer muito mais, mas o que eu gosto é andar a brincar fora de estrada, e portanto, fora de estrada ou brincar num parquinho, como se diz, é tração traseira e controle desligado. E é atravessar isto o dia todo. Isto é claro, isto aqui era o que eu estava a falar há bocado, mas para pick-up não acho mal o piso de suspensão. Acho interessante. Claro que nós sentimos sempre um pouco mais rijo, parece que vamos mais aos saltinhos, é normal, isto tem a ver com o diferencial também. Não, acredita que eu te salto. Ah, acredita. Ou até mais. Podemos fazer um até porque isto tem outro isolamento acústico também, tem outro refinamento, é normal. Um comparativo com uma Stracar. Isto pode comparar com tudo, Stracar, Navaras, tudo. Até há várias pick-ups, nós nem temos carro no Alascan, que isso vinha tudo das parcerias com o Nissan e isso. Mas sabes quem é? Às vezes vês uma. Renault Alascan? Isso só importado. Sim, possivelmente sim. Ah? Há uma, sim, em tons de um castanho. Pronto, pessoal, é isso. Quanto aos blocos, a gama 2 litros, 3 litros, este é o 2 litros, começa com 170 TDI, ou então este, o biturbo, com 205, pronto, como vos digo, mesmo a nível de motor, versão de equipamento, tudo isso, preço, é a mais equilibrada e mais ajustada ao nosso mercado, e por isso é que todas elas, praticamente, temos aqui 14 viaturas, acho que 12 ou 13 devem ser essas. Eu creio que o primeiro carro que está aqui é uma Aventura, que é mais interessante, todas naquele típico azul, ela tem uma série de cores ainda, mas cores muito ajustadas ao nosso mercado. Cinzas, pretos, bege, normal. O champanhe é bonito. É o que eu mais gosto, o champanhe bege é giro. Depois temos o azul, que é o da Aventura, um dos mais bonitos. Creio que vai ali à frente. Porque essa equipa é exclusivamente o 3 litros V6. Com os 250 cavalos. Pronto. Essa é, sem dúvida, o que seria mais interessante. Outro tipo de binário, outro tipo de... Mas lá está, uma coisa que também foi aqui... Interessante, é que eles mesmo nestes 2 litros eles ajustaram o binário, portanto, porque nós temos que pensar um bocadinho, ou seja, se nós vamos, pessoas que querem de facto um carro destes para trabalho, pá, mas para trabalho o que é preciso? É preciso força, é uma das coisas que é mais preciso, portanto, é preciso binário, e aqui os 2 litros estão ajustados para tal, algo que só iríamos buscar ao 3 litros V6, mas que é muito caro, agora está mais ajustado ao 2 litros, e portanto isso faz sentido, achei interessante. Pá, mas estou a gostar disto. Eu gosto de pick-ups, portanto, a experiência é interessante, ainda não fizemos nada de mais, como vos digo, o contacto hoje é assim um breve contacto, nem vos mostrei muito o carro por fora, não sei se vou ter a oportunidade, mas enquanto falo, passo as imagens para vocês estarem inteirados mais ou menos do que eu estou a dizer. Vou também apanhando ali, quando for fazer, e depois, se tiver a oportunidade, vou de facto tentar fazer um ensaio mais intenso, com outra motorização, talvez com outra versão, algo um bocadinho diferente, porque de facto este carro, quer é campo, quer é fora de estrada, quer é brincadeira. E é por isso que ele foi feito. Vamos lá, isto. Temos para aqui um percurso todo maluco. Vamos lá ver como é que é isto. Pois, dá para ver o exercício dos eixos. É lá a tombar todo. Boa tarde. Boas. Viva. Ora, mete-me aí em duas baixas. É? E agora é para testar aquilo do diferencial, não é? Agora o bloqueio está feito, okay. Devagarinho como aquele ou ainda menos para sentir aí a sensação. Sentir, ok, tá? Obrigado. Vamos lá então a isto, pessoal. Isto é precisamente para vocês perceberem o que é que acontece. Isto é brutal, de facto. E isto foi aquilo que eu vos estive a explicar, que mesmo com tração traseira, que é o que nós temos,
basta bloquear o diferencial e ela sai daqui. Já não precisam de colocar isto em tração integral, que era o que antes fariam. E, mas fez isto com uma limpeza brutal. Quase que só precisam tirar do travão e ela vai fazer tudo sozinho. Estou a tração traseira e bloqueio o diferencial. Limpam isto na maior. Aliás, eu vou-vos ser sincero, muitas destas coisas, muito do que está aqui até é tudo feito à vontade em tração traseira na maior. Estes modos são mesmo para coisas muito extremamente agressivas mesmo. Principalmente de baixas. Aqui no 4H ele agora faz uma distribuição 50-50, pelo que eu percebi. Pois. Já reparei que está a tirar imagens, olha, vou puxar a força, força. Da senhora para este lado. Ah, sim, sim. E vou entrar para trás. Obrigado. Vou ter que pôr o cinto de segurança, porque senão não vai ter acesso ao... Certo. Sim, só vamos fazer agora isto. Estamos em 4H. 4H, certo. Faz aí o OK aí no computador. Ok. Um para baixo. Um para baixo. É isto que eu quero. Ok. Portanto, e... Que é para vermos a inclinação. Okay. Eu estou a pedir para entrarmos sem o bloqueio diferencial. Okay. Para ver sim, se, eu tirei. Se perdemos tração. Eu tirei antes, exato. Aqui nós vamos atingir mais ou menos 24, sim, 25 graus, certo. Penso eu. Né? Ok, ela vai até 29 já agora. É. Esta nova Amarok. 23, entre 23, portanto, quando chegarmos aos 23, porque se não chegarmos aos 23 já não chega lá. Ok. Entre aos 23 era para pararmos para termos a sensação do que é estar inclinado a 23 okay. graus. Okay? Certíssimo, está bem, vamos a isso. Posso então? Sim, senhor. Vamos a isso. Agora estamos a perder tração. Estamos a perder tração. Devíamos ter já ligado o bloqueio para ver o bloqueio a funcionar. Agora 22. 23. Aqui. Pronto. Aqui é. Aí é bem. Já sente. É a sensação que. Já sente um bocado. E 29 é abusado mesmo assim. E a anterior à Maroc fazia muito mais. Como é que muito é possível? Mais. Muito mais do que isto. Muito, é muito claro. Abusado mesmo. Eu fiz uma demonstração da outra à Maroc numa feira, abríamos a janela. A anterior? Sim, e tocávamos no chão. Ai, pois, porque tinha o centro de gravidade mais baixo e era mais larga, não é? Ai, mas isto assim já é mesmo muito desequilibrado. Exato. Só digo-vos, é mesmo, garanto-vos. Agora já estamos com rodas no ar. Sim, já ah. estamos aquela. Agora vai ficar. Aí está. Pronto. É isto. Brutal. Olha, eu vou muito ir. Obrigado. Está ele, se não tiver o cinto, não ativa estas coisas. É um mecanismo de segurança, claro. É, exato. Eu vou ter que fazer isto porque ela está trancada para as crianças. Ah, sim, sim, tem a coisa das crianças. Ok. Prontíssimo. Obrigadíssimo. Obrigado, eu. E pronto, pessoal. Aqui a adega mãe foi o palco escolhido pela marca para nos mostrar um bocadinho melhor a nova Amarok. Temos aqui este exemplar, eu vou-me basear neste para vos mostrar o carro um bocadinho por fora, ainda que este seja diferente do que eu conduzi, porque o que eu conduzi, como vos disse, era uma Style e esta é uma Aventura. De facto, aqui a versão topo de gama, neste caso já sabemos que equipa o 3 litros V6, estou já aqui a ver as jantes que de facto são bem mais vistosas, 21 polegadas, mas ainda temos bastante pneu. Uma coisa interessante, falando aqui do equipamento, ela de base, e nós temos ali, vocês não conseguem ver bem, mas temos ali uma versão Life e uma base mesmo, aquela de trabalho branca, com os típicos plásticos pretos e as jantes de aço. Mesmo aquela já vem com LEDs, já temos LEDs diurnos e, portanto, a nível de equipamento, efetivamente já é um carro que oferece aqui mais coisas mesmo de base. Agora era o que eu falava, o design está todo diferente, portanto, não tem nada a ver com o anterior à Amarok. Aqui o grupo óptico integrado na grelha, tudo mantém as nossas IQ Light, típicas da Volkswagen. Aquela ali tem um padrão diferente, isto é um upgrade dos LEDs, mas aquilo já vem com LED também, ok? Aqui a designação V6, portanto, estes já sabemos que vão ver associados aqui à Aventura. Aqui estou já a ver, esta tem esguicho, pessoal. Eu estava ali, a Ana está-se a rir porque nós há bocado tínhamos reparado, eu já vos vou mostrar. A câmara traseira não tem esguicho e hoje em dia, pelo menos aquela que eu vi não tinha, e hoje em dia é uma coisa muito típica. Mas esta aqui já estou a ver que tem. Este tem câmara no logo da frente, a outra que eu conduzi não tinha, provavelmente é de um pack de câmaras 360 e esta já nos dá aqui esguicho para limpar a câmara, fantástico e muito bem integrado aqui no logo. Muito bom, a nossa designação Amarok fazendo já parte desta zona do plástico, isto é dos para-choques, mas aqui com um ar um bocadinho mais atlético, mais robusto. Pá, gosto, honestamente, gosto do aspecto geral aqui da pick-up. De lado, os nossos tribos, também é diferente, exatamente, ali a Style não tem, esta tem os nossos tribos para nós entrarmos. Temos aqui o logo Aventura, a anterior também já tinha, aliás, a que eu trouxe ao canal, a Amarok anterior, da geração anterior, que era também uma Aventura,
com o bloco a diesel 258 cavalos. E aqui também já temos esta zona do spoiler, era o que eu falava, este spoiler integrado. Portanto, esta já tem de facto uns elementos um bocadinho mais distintos, mais finesse. Estou a ver uma câmara ali no espelho retrovisor, provavelmente faz parte do pack câmaras 360. Sem dúvida, a mais interessante ao nível do design. O que é que acham? E estes são os nossos 3 quartos traseiros. Aproveito para dizer que mesmo aqui nos LEDs, mesmo começando de base, há vários tipos de LEDs. Esta eu creio que já inclui os LED Matrix, o topo mesmo. Mas pronto, agora estou aqui a ver. Mesmo com todas as câmaras, a de trás não tem guicho. E hoje em dia é muito comum ter, mesmo noutras pick-ups. Mas ali temos à frente. A designação Amarok, aqui punch na mala, bem grande. E o nosso V6 4Motion. Já sabemos que o 4Motion está associado a todos. Sistema de tração integral, on demand. Depois podem escolher. Gosto do grupo ótico. Lá está, é o que eu costumo dizer. Às vezes com os pick-ups e com este tipo de carros, também, tipo, por exemplo, as carrinhas comerciais, não dá muito para brincar com os designs. Mas aqui achei interessante. O LED, o padrão em LED, está um bocadinho mais moderno. Foi o que eu vos disse. Efetivamente, um pouco mais moderna por comparação à anterior. Temos também os sensores de estacionamento. Esta é maior em termos de comprimento. Cerca de 5,35 m, e os ângulos de ataque e de saída também são mais interessantes, ok? Esta nota-se que de facto foi aqui desenvolvida com um pressuposto, se calhar mais forte para fora de estrada, mas a anterior, e no teste que eu cheguei a fazer, por ter o centro de gravidade mais baixo e ser mais larga, tinha uns ângulos, por exemplo, aquele ângulo, aquele exercício que eu fiz lateral, ela podia se inclinar um pouco mais. Mas enfim, já é uma pick-up com uma série de valências. Aqui abrimos a nossa parte de trás, muito típico e usual nas pick-ups, e revela-nos uma carga fantástica. Depois é aqui onde podem ter uns upgrades, umas caixas, uns opcionais. É isto, se calhar vamos só espreitar ali o espaço no interior, porque eu creio que isso não mostrei. Pronto, aqui é onde faz falta o estribo, quando é mesmo um estribo declarado e não são aqueles mini estribos que não servem para nada. Bem, aqui atrás, eu ali à frente quero que vos disse quando estivemos na condução, aqui atrás 1,76 m, ainda tenho bastante espaço. Atenção, porque vocês podem ter isto também na famosa versão fiscal, aqui só com 3 lugares, exato. Essa já terá um preço se calhar mais atrativo e é muito o que, acaba por ser muito o que tem procura aqui no nosso mercado. Pois, aqui já não estava à espera de outra coisa, praticamente tudo plástico, mas não se esqueçam que esta aqui é a versão style, ok? Não sei se por acaso fará diferença ali para a aventura, mas pronto, temos aqui um bocado de pele para apoiar o braço, o nosso puxador. Aqui saídas de ar, tomada, 12 V e tal, rebatem a mesmo os tofos todos, vejam. Pois isto é igual à Ranger, eu creio que também mostrei isto na Ranger, exatamente, é tudo igual. Pronto pessoal, é isto, não há assim muito mais. É a nossa nova Amarok. Bem pessoal, chegamos ao fim, já vai um vídeo longo. Foi aqui uma manhã recheada de Amaroks, terminamos aqui com uma aventura em azul, que isto é provavelmente a configuração que mais me agrada. Uma cor gritante, na melhor versão, na mais potente, na mais cara, mais tudo. De facto, essas jantes fazem uma diferença no design geral do carro, incrível. E é isto, agora quero saber, evidentemente, e aqui por comparação à Ranger, qual é que é a vossa preferida, e às demais pick-ups, porque ainda temos várias no mercado, muito mais generalistas, esta acaba por se destacar um pouco mais como sendo a premium. Mas quero saber, estou muito curioso para ouvir a vossa opinião. E agora é que estou a reparar, estas têm as colunas Arman Cardan também, exatamente. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no site /blog jmreviews.pt, página Facebook e Instagram, e não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Hoje foi tudo e eu volto em breve com mais vídeos para vocês.